Tá? Se vocês quiserem, a câmera... é só... Ah. Vai ter caramba na agência, e daí eu sugeri uma fantasia pra criança, uma fantasia em grupo, vai ser assim, e com e a tela, tá sai lá a tela tá também? Ok, o Leandro tá ok, tá assim, pronto, alteração do desespero da criança. Os dois, você consegue ver aí? Vou te mostrar. Olha que legal essa garrafa aqui, adorei, meu. Como é que é o sistema? Assim que, assim? Isso. Ô, Paula, onde eu consigo uma garrafa dessa aqui? Ah, a gente arruma uma pra você. Putz, era legal essa aqui. Bom, que horas são? Eu queria começar em ponto, cara. Agora é 6h37. É isso aí. Bom, primeiro, eu sou o Miguel Benfica, eu sou o fundador dessa escola aqui. Um prazer conhecer vocês. Não sei se já estamos no ar mesmo? Já. Já, já, né? Vai me falando, vou reconhecer. Tá bom, pode deixar. E, tipo, prazer, eu vou ter que dar uma aula curtinha hoje, porque depois vem a professora que vai dar aula de verdade. E pra mim é um orgulho. Eu moro na Espanha. Eu tô de bermuda e sandália, porque eu achei que era verão aqui, mas muito doido, já tá frio pra caramba. Você começa o dia num puta calor e depois já tá esse tempo maluco, né? Mas a ideia é o seguinte, eu vou dar uma aula pra vocês que eu chamo de... São 10 dicas dos meus 20 anos de publicidade. Só para você ter uma ideia, eu acho que aqui me contaram que vários de vocês são pessoas de... Vocês vieram de outras cidades, né? E eu acho que você já tem uma grande vantagem em relação à galera que mora aqui, quem veio de fora. Porque eu já morei em 4 países e eu acho que o mais difícil de todos foi mudar para São Paulo. São Paulo é uma cidade muito punk, cara, muito difícil. O irmão meu disse que é uma cidade que não é para amador, né? É uma cidade que você tem que estar... Opa, beleza? Sim, sim. Então, eu vou tentar começar ela, porque hoje às 8 tem que terminar. Tem uma hora, exatamente uma hora, para começar em ponto. E legal quem está aí também aí online, tomara que vocês estejam vendo e ouvindo a gente bem. Passar para ele aqui. Vou contar um pouco do porquê que a gente montou essa escola primeiro. Eu tive muita sorte com essa profissão. Essa profissão é maravilhosa. Vamos falar muito mal dessa profissão durante o período que vocês vão estar aí. Mas ao mesmo tempo ela é maravilhosa, porque ela te dá uma chance de você conseguir muita coisa bacana, se você se esforçar, fizer legal e não desistir, ela pode te dar muita coisa boa. Eu cheguei em São Paulo em 93, eu fiz a conta em dólar para saber quanto que eu tinha de grana. Eu tinha 1.200 dólares na minha carteira, todo meu dinheiro, que é mais ou menos 5 mil reais, para conseguir tentar a vida aqui em São Paulo. Com 5 mil reais eu tive que pagar meu aluguel. Eu tinha que procurar, mostrar meu portfólio nos lugares, tentar comer. E hoje eu estava pegando o metrô pensando, pô, eu lembro do metrô, eu tinha aquele ticketzinho do Vale Transporte quando você está desempregado, sabe? Assim que você fala, meu, isso aqui vai durar 6 meses, eu tenho 6 meses para arrumar um emprego. E com muita vontade, muito esforço de melhorar meu portfólio e arrumar tal, eu tive a sorte de conseguir um estágio na Salles, onde eu fiz um estágio junto com o Luizinho Sanches, que é o presidente da UMAP hoje. A gente fazia dupla junto, né? Em alguns briefings. E uma das dicas que eu dou para vocês é prestem muita atenção em quem está do lado, porque o primeiro público que vocês têm são os seus amigos, é o cara do lado, entendeu? Esse network que vocês vão fazer aqui é muito valioso. Você nunca sabe aonde o cara do lado vai terminar. Então, trata bem o teu amigo,
se você combinar de ajudar o cara, de vir no final de semana para fazer aquela foto, para arrumar o layout do cara, ou fazer aquele vídeo e vou editar, não sei o quê, cumpre a sua palavra, cara, porque o cara vai lembrar. Esse momento agora, que é o momento que tá todo mundo, ninguém aqui é famoso, esse momento é o momento que todo mundo vai lembrar lá na frente. E assim, para fazer a história mais curta, fiz um estágio na Salles, depois eu fui para uma agência chamada Colute, que nem existe mais. Nessa agência eu trabalhei com um diretor de criação chamado Valdir Bianchi. Estudem esse nome, Valdir Bianchi. Deu um burro nesse nome, esse é um gênio, craque. E o Valdir me contratou outras pessoas muito legais, e uma delas era o Anselmo Ramos, que é um cara que hoje é o dono da Gut. Eu e ele, a gente dividia a mesma máquina de escrever. Estamos falando de 93, então somos velhacos mesmo. E os dois, a gente trabalhando aqui em São Paulo, você vê, cada um hoje conquistou o mundo inteiro, todo mundo foi para muitos lugares. Eu tenho muito orgulho de ter trabalhado nessa época. E é tudo, comecei igual que vocês, mesma coisa. Papel em branco, um briefing, uma vontade de conseguir as coisas na vida. Aquela agonia de conseguir um emprego legal e tal. E depois de muito tempo, depois de alguns anos, em 2008, eu já tinha ganho leão, já tinha ganho dinheiro, já tinha conhecido minha mulher, tendo meu filho aqui em São Paulo, que tudo já tinha dado super certo, eu falei, eu vou montar uma escola para ajudar as pessoas que estavam na mesma situação que eu quando eu cheguei aqui. Porque quando eu cheguei em 93, não tinha escola Cuca, não tinha nenhuma outra escola, nada. Você tinha que ir na raça, ligar, conseguir uma entrevista, muito difícil. Eu tenho uma voz bonita, então eu conseguia muitas entrevistas fácil. Mas tem gente aqui que não tem a mesma voz que eu, então, I'm sorry. Você tem que ter um portfólio legal. Então, eu decidi abrir essa escola para retribuir tudo que essa profissão me deu de legal. Hoje, eu, graças a Deus, já morei em 4 países, já ganhei todos os prêmios, mas eu tento manter a escola para continuar ajudando as pessoas que estão a fim de... Então eu queria assim, pedir para vocês, a primeira coisa é, eu vou dar essa aula de uma hora, que é rápida, mas um dia vocês vão sair daqui, vão conseguir um emprego, vão se dar bem, vão ganhar dinheiro e tal. Se lá na frente vocês encontrarem alguém que está precisando, ajuda também, entendeu? Porque é o mais legal dessa profissão, se você puder devolver o que ela te deu. Vamos lá. Olá, então vou dar fazer um começo aqui bacana, então, para... Todo mundo fala que você precisa começar muito bem uma palestra, né? Então eu falei, primeiro minuto, fazer uma coisa mais chique. Então eu botei esse videozinho aí. Miguel Benfica, quem é Miguel Benfica? Na verdade eu sou o marido da Ana Benfica, ela que cuida dessa escola. Sou o pai do Luca. Aqui está o Luca, a gente fazendo o caminho de Santiago, meu filho. Conheci aqui em São Paulo, paulistano da Gema. Sou filho do Luciano. 73 anos, quando tentou fazer esse dunk. Não deu muito certo. Mas eu tenho muito orgulho de ser filho dele. A gente montou a Cuca em 2008, quando eu falei, essa é a mesa que vocês não conheceram, do endereço antigo, que agora a gente está na nova escola Cuca. Eu sou Chief Creative Officer da MRM Macan, em Madrid. E eu quero contar para vocês, vou dar 10 dicas dos meus 20 anos de criatividade, trabalhando com criatividade. Eu não falo propaganda, eu falo criatividade, porque eu não faço só propaganda, eu faço um montão de coisas, vocês vão ver. Então assim, eu comecei minha carreira no Brasil, trabalhando numa máquina de escrever. E a máquina de escrever, tem gente que acha que é uma coisa antiga, eu falo antiga porque eu misturo com o espanhol, tô uma puta zona, mas... A máquina de escrever tem uma vantagem absurda em relação ao computador, que é, não tem distração.
não chega o WhatsApp, Facebook, não tem a janelinha do lado. É só você e a máquina, você tem que escrever, você tem que estar lá. Eu recomendo, se vocês quiserem de verdade chegar a alguma ideia legal, achar alguma coisa bacana, tenta trabalhar como se você estivesse na máquina, entendeu? O papel é muito parecido com a máquina, não chega nada. Desliga o celular, sai de perto, foca naquilo lá, porque às vezes 10 minutos tem mais, vale muito mais a pena 10 minutos numa máquina de escrever ou num notebook do que num laptop. Isso aqui estraga muito. Você vai procurar uma referência, dar um Google. Se dá um Google, já tá atrás da galera. Agora, se você vai você pensando, ninguém chega no que você está pensando. Então daí eu fui para a Espanha em 2008, cheguei lá na semana que começou a crise econômica. Então você imagina o que, que foi essa chegada lá. O Lehman Brothers mandando gente embora, todo mundo sendo desesperado, inflação absurda. Mas eu tive muito sucesso lá, foi bacana, fui viver na Espanha, foi legal. De lá eu fui para a Itália, e aí também não foi tão divertido. Temos aqui o meu Berlusconi para... Oba, tudo bem? Chegando o pessoal aqui, pode entrar. Na Itália, eu, depois de viver no Brasil, viver na Espanha e na Itália, essas são praias italianas, eu fui morar em Londres. Daí você imagina como foi difícil morar lá. Não sei se alguém aqui já conhece, já foi para Londres. Alguém aqui já conhece, já foi para lá? Sim. É uma cidade muito punk, é muito difícil. Daí eu voltei para Espanha e adorei. No Brasil, eu fazia muito... Era uma época onde a publicidade estava evoluindo ainda e era muito importante a televisão. Para quem chegou novo, eu sou Miguel Benfica, fundador dessa escola, tá? Você perdeu a primeira parte, depois você vai online lá e tenta ver o que aconteceu, né? Então a primeira dica, tô dando uma aula são 10 dicas dos meus 20 anos de publicidade. A primeira dica é: aprenda línguas. Isso, gente, é essencial, essencial. Opa, boa noite. Boa noite. Você tá achando o lugar aí? Aprender línguas é importantíssimo, porque até um amigo meu falando assim, ele vai na Inglaterra e fala para os caras, vocês são analfabetos, vocês só falam inglês. E ele fala isso porque ele é um argentino e ele fala espanhol e inglês. Entendeu? A gente não teve a sorte de um americano, de um inglês, de falar só uma língua, de falar uma língua que todo mundo fala. E o português, com o português você não viaja muito. Você vai para Moçambique, Portugal, Angola, e aí acabou. Ninguém entende a nossa língua. Então, parece uma coisa pequena, mas você sem o inglês, sem o espanhol, sua carreira já está 20%. Você vai ter 20% das possibilidades que você teria se tivesse pelo menos só o inglês. Eu te digo assim, hoje eu tenho... Às vezes eu contrato gente na Espanha e a primeira coisa que eu pergunto é: você fala inglês também? Porque o espanhol é o contrário. O cara que aprende espanhol, ele, como é a terceira língua a terceira língua mais falada no mundo, o cara não sente necessidade também de falar. Então muitas vezes eles só falam espanhol também, mas pelo menos eles viajam mais do que a gente. Porque você pode trabalhar na Califórnia, no México, toda a América Latina com espanhol. Agora com português não, gente. Gente, não, vocês vão ficar só aqui. E aqui eu digo São Paulo. Então se você quer ter qualidade de vida, se você quer aprender da vida também, aprenda línguas, cara, aprenda. Então aqui tem um exemplo de um comercial que eu fiz, ganhou Leão de Prata em Cannes. Dá uma olhada, vamos ver o que vocês acham. Au Japon, on consomme peu de graisse et le nombre d'infarctus y est plus faible qu'aux États-Unis. En France, on consomme beaucoup de graisse et le nombre d'infarctus y est plus faible qu'aux États-Unis. En Inde, on boit peu de vin rouge et le nombre d'infarctus y est plus faible qu'aux États-Unis. En Espagne, on boit beaucoup de vin rouge et le nombre d'infarctus y est plus faible qu'aux États-Unis.
Au Brésil, on fait beaucoup plus l'amour qu'en Algérie, et le nombre d'infarctus des deux pays est plus faible qu'aux États-Unis. Conclusion, buvez, mangez, faites l'amour autant que vous voulez. Ce qui peut tuer, c'est de parler anglais. Esse comercial foi e-mail que eu recebi com esse texto. E eu falei, meu, esse e-mail é tão divertido, eu podia usar isso para alguma coisa. Primeiro a gente pegou, eu peguei um e-mail e aí tentei achar uma escola de francês, a gente achou a escola de francês, na época eu estava na DM9, os caras toparam e ganhamos um milhão de prata em Cannes. Podia acontecer com qualquer um de vocês, às vezes é, sabe aquele WhatsApp que a tua avó manda, que você fala, putz, é divertido? Você tem que estar o tempo todo antenado para ver de onde vai sair a ideia. E isso também tem a ver com o lance que eu falava da coisa da língua. Vocês vieram aqui para aprender criatividade, mas na paralela é obrigação aprender língua, qualquer que seja, você tem que aprender. Eu começaria pelo inglês, o espanhol é fácil, é uma moleza, mas eu começaria pelo inglês. Você tem que pensar, daqui um ano eu vou aprender, vou ter inglês já, vou ter inglês. Anota isso, não é uma coisa assim, ah, que legal, não, tem que ter, porque daqui 3, 4 anos, imagina, você já está um redator sênior, um diretor de arte sênior em alguma agência, vão aparecer possibilidades de trabalho, e às vezes, se você tem o inglês, você já sai com uma puta vantagem, entendeu? É mais difícil que te mandem embora, é mais fácil que te promovam a diretor de criação, é mais fácil que você ganhe uma viagem para não sei aonde, ou chega um diretor de arte, que é um australiano, que aconteceu comigo. Eu estava no MAP, tinha um diretor de arte australiano, eu falava inglês, o cara virou meu duplo. Trabalhei 6 meses e tive um curso de graça com ele. Dica número 2. Se você não tem uma ideia, só coloca uma criança lá que funciona. São os truques. É um truque bobo, mas tem sentido. Essa ideia, ela é uma ideia que a gente teve na UMAP. Eu, Valdir, a Sophie. Também, olhem esse nome aí também que é legal. Essa ideia é a típica ideia que eu acho que é bacana, que é... Tem vários truques, você fala, vou fazer um filme, tô sem ideia, põe um cachorro. Sophie Schoenberger. E a gente fez esse filme, a gente tinha um job, o job era o seguinte, tinha que falar, vai lançar um novo filme da Kombi, o novo carro da Kombi, e a Kombi agora tem um teto mais alto. E aí a gente fez dois roteiros. Um roteiro era um cara que entrava na Kombi, ele falava e se eu escutava o eco da Kombi. E o cliente falou, isso é demais, muito bom. Só que a gente falou, não, mas tem um roteiro que é mais legal. E o cliente falou, não, eu prefiro o do eco é mais legal, eu vou filmar o do eco. E na época o Marcelo Serra falou, legal, a gente filma o do eco, que você aprovou, mas a gente vai filmar um outro também. Se você gostar, você promete que você coloca no ar? O cara falou, tá bom, eu coloco no ar. E a gente filmou esse outro filme, era 1000 vezes melhor do que o do eco. Ganhou o prêmio Profissionais do Ano, ganhou tudo, ganhou todos os prêmios que você imaginasse. Mas foi uma coisa da decisão do cliente de falar, ok, eu acredito na agência, vamos embora, entendeu? Foi esse filme aqui. Quando eu cresci, quero ter um carro importado, conversível. Crescer, eu quero ter uma Kombi. Nova Kombi, novo design, muito mais espaço interno. Qual é a chance de aprovar um filme desse hoje, né? Uma criança dirigindo, só com mulher, impossível. Só loira, tipo, é tudo, mas é divertido, né? Então, outra coisa é a seguinte, isso é uma frase do Picasso que fala, outra dica que é roubar de uma pessoa é crime, roubar de várias é pesquisa. Então, o que quer dizer isso? Copiem, tenta copiar, você não vai conseguir fazer um prato 5 estrelas Michelin, 3 estrelas Michelin, se você não souber fazer o feijão com arroz. Aprende primeiro a fazer a porra do feijão com arroz.
Qual é o prato mais difícil de fazer? Todo mundo que fala, um chef, quando contrata um chef num restaurante legal, a primeira coisa que pede pra ele fazer é o arroz. É o arroz. Eu morei na Itália, e na Itália os caras falam, só existe comida italiana na Itália. O italiano fala isso, porque a pasta é de lá, o tomate é de lá, o azeite é de lá. Semana passada eu tava em Milão, o cara falando, bicho, você vai comer aqui espaguete ao sugo. Só que, bicho, não pode fazer o que você quiser aqui, não é igual. Os caras sabem fazer. Então, assim, primeiro, copia, vai atrás. Lê anuário, pega os anuários antigos, olha tudo, olha assim, você fala, quem eu gosto desse cara aqui, eu sou diretor de arte. Você tem que saber se está do lado direito ou do lado esquerdo a campanha de Havaianas de 94 do Marcelo Serra. Você não pode, se eu te falar, está do lado direito ou do lado esquerdo, você tem que me corrigir. Parece besteira, copia, quanto mais, todo mundo fez isso. O Picasso copiou o cara lá de trás, o clássico. Primeiro ele copiou os clássicos. Depois ele fez o dele clássico perfeito, depois ele criou a fase azul, depois foi pro cubismo. Ele não chegou no cubismo primeiro. Vocês têm que começar, copia o clássico primeiro. Faz o feijão com arroz bem. Depois você começa a inventar. O problema é assim, eu quero inventar primeiro, ser muito bacu, não sei o quê. E você esquece de fazer o feijão com arroz. Porque lá na agência, vocês não vão ter a chance de comer, de pegar um briefing de cubismo. Você vai pegar o clássico primeiro. Aí você faz o clássico bem, o cara te dá uma chance de fazer o outro. Então assim, essa é uma das primeiras, vou passar um filme aqui, que é uma história, deixa eu ver se é esse, essa é uma história que me contaram, meu irmão me contou que ele viu essa história acontecendo na cara dele, num museu na Espanha, ele me contou pelo telefone, eu tava chorando vendo a imagem, falei, meu, ele contando, Miguel, eu vi um negócio agora que eu não tô acreditando. E ele me contou. Quando ele me contou, eu falei, puta, que legal. Eu super emocionado, mas pensei, isso dá um filme. Entendeu? Você tem que estar antenado. Você não sabe de onde vem a ideia. Essa história aqui aconteceu de verdade. Depois a gente filmou. E aí também ganhou um monte de prêmio. Que é um museu que tem em Madrid, que tem o Guernica. Então meu irmão viu um cara tentando mostrar para um amigo cego o que era o Guernica. Eu não sei quem conhece aqui o quadro Guernica, dá uma pesquisada depois. E é uma coisa alucinante, o quadro tem o tamanho dessa sala inteira assim. E aí você pensa, pô, um cara explicando para um cego como é que é um quadro. Meu irmão me contou, tipo, essa história você não imagina, não tem como, você tem que estar vendo ali e tal. Ele me contou, falei, para tudo, ele me contou, eu coloquei ele nos créditos. Meu irmão nos créditos também, para ele não reclamar nem nada. Mas é lindo, né? Você fala, nossa, que lindo. E é um take, né? Você vê, o filme tem um take. Outra coisa,
vocês todos, quando eu fiz esse filme, não tinha celular, não tinha celular com câmera nem nada. Vocês todos aqui têm celular com câmera. Então não tem desculpa para não ter filme no portfólio de vocês. Não tem. Outra coisa, fui na palestra do Spike Lee. Spike Lee, quem sabe o Spike Lee? Todo mundo sabe quem é, né? Do The Right Thing, que tal, acabou de fazer o... Fui na palestra dele, lá no Texas. O cara chega e fala assim, ah, eu quero ser cineasta, tal, não sei o quê. Como é que eu faço, Spike Lee? Ele falou, você tem um iPhone? Eu falei, tenho. Então, bicho, próxima pergunta. Assim, cara. Ele tem razão, ele falou, porra, meu primeiro filme. Eu fiz o roteiro, mandei pra produtora com uma carta. Eu tive que esperar 2 meses pra produtora mandar a carta de volta pra mim, dizendo, gostamos do seu filme. Ou o WhatsApp da época, como era, a merda que era. Durava dois meses. Ele falou, imagina eu indo lá na caixinha de carta pra ver se a carta chegou. Você não sabe se o cara recebeu ou se não recebeu. Vocês têm o WhatsApp, vocês têm um iPhone ou o Samsung, qualquer um de vocês aqui tem como fazer um filme. Então, gente, portfólio, tem que ter filme, tem que ter audiovisual, é mais fácil de vender. Esse filme tem um take, é um cara, tem 2 atores maravilhosos, uma puta cena e tal, todo mundo aqui não tem desculpa. Então, quando eu trabalhei lá, quando eu fui pra Espanha, eu saí um pouco de televisão, eu fui também fazer coisas mais 360 e tal, 360, né? E tem uma dica que é legal quando você for pensar qualquer ideia, que é start at the end, que é começa pelo final da ideia. Pensa qual é o que você quer contar, o que você quer que seja o final do que você vai contar. Ao invés de você começar pelo começo, você fala qual é o final da história. Aqui tem um exemplo de uma ideia que a gente teve na Espanha que tem muito a ver com isso. Corona. A brand that has always been connected with the beach. Launched the Save the Beach project to preserve and recover one European beach every year. But just cleaning the beach didn't make people care about the problem. So we thought, what if we talk about something that they do care about? Their holidays. Introducing the world's first garbage hotel. The first hotel made from rubbish has opened its doors in Rome. Primo albergo al mondo fatto solo di rifiuti con 10 posti letto. Os hospedaréis en un hotel fabricado con basura. It's made up of old toys, mannequins, legs, cans, ventilateurs, guitars, exhaust pipes, y hasta un gnomo de jardín. We commissioned the famous artist of trash, H.A. Schultz, to build it with more than 12 tons of garbage that Corona collected from beaches across Europe. And we were fully booked in only a few hours. I'll just go and have a look online, make a booking. Corona sent a clear message, a hotel that symbolized our future holidays if people didn't listen. And well, people did listen. The Corona Save the Beach Hotel opened its doors in Rome and Madrid and has even received offers from various museums to become part of their permanent exhibition. But they weren't the only ones interested. Corona Save the Beach Hotel. Ao invés de fazer um comercial de televisão, a gente falou, bom, a Corona, ela fez o primeiro ano uma campanha que era, ela se chamava Save the Beach, que era vamos limpar as praias e tal, então as pessoas votavam online e diziam, ah, eu quero votar a praia tal, sei lá, ganhei uma praia na Itália, e aí a Corona foi lá e limpou a praia inteira. Aí a gente falou, bom, o que a gente faz no segundo ano? No segundo ano a gente, vamos pegar todo esse lixo que a gente limpou, e a gente faz um hotel e faz uma exposição e você pode, inclusive, dormir nesse hotel. Tinha 7 quartos, era um hotel de verdade. Para você ver como seria, como vai ser as suas férias depois. Isso tem 10 anos, não tinha Greta, não tinha nada. Isso é tipo 10 anos atrás, a gente falando já
de sustentabilidade. E foi um puta sucesso, ganhou titânio, tudo, é um negócio bacana. Outra coisa legal dessa ideia é assim, a gente apresentou só uma ideia. A gente fez um monte de ideia. Eu cheguei no cliente e apresentei só uma. E ele falou, ah, tenho dúvida e tal. Volta aqui daqui 2 meses. Voltei com a mesma ideia. Essa aqui, ó. Se você quiser, essa tentar não desistir, entendeu? Vamos lá. Quinta dica. Gente real sempre parece de verdade. Tem um estudo que fala o seguinte, que você quando vê um vídeo, você demora no máximo 2 segundos ou um segundo e meio para saber se a pessoa está falando a verdade, se aquilo é um ator ou é uma pessoa de verdade. Quantas vezes vocês já viram assim, a reação de alguma coisa, tipo uma pegadinha, alguma coisa, você fala, esse cara aí é um ator, tão me enrolando e tal. Ou então você vê que o cara é um ator de verdade. Quando vocês estiverem pensando em alguma ideia, é bacana tentar pensar coisas que você sabe que... Filmar com gente real. Filmar com gente real ajuda, entendeu? Põe a câmera lá, filma a tua avó, filma o gato que tá ali passando, filma o teu amigo que não sei o quê, põe, sabe, deixa a câmera escondida. É outra coisa. As pessoas, quando é um ator, vocês não têm grana, vocês não têm budget para filmar uma coisa com um ator, um George Clooney da vida. Eu já vi ele ensaiando e é a coisa melhor do mundo. Assim, o cara vai lá, vou testar a câmera aqui. O set inteiro dando risada com o cara, entendeu? A gente não tem essa sorte. Então, assim, gente real ajuda muito. Essa história aqui, deixa eu ver qual que é. Ah, essa história é o seguinte, ao invés de fazer televisão, fazer alguma coisa que gere conversação, né? Conversação é essa palavra, né? Conversa, tipo, bate-papo e tal. Eu sou um cara que, depois que eu saí de São Paulo, uma das coisas que eu mais gostei de ter saído de São Paulo foi que eu virei um ciclista. Eu já não tenho carro, eu em Madrid só ando de carro, em Milão andava de carro, Londres só de carro. Não, perdão. Bicicleta em Madrid, bicicleta em Milão, bicicleta em Londres. E quando eu voltei para Madrid, eu vi que Madrid não tinha uma cultura de bicicleta. E a gente fez uma campanha que tem a ver com isso. A gente inventou uma coisa tecnológica que vocês vão ver aqui. Dá uma olhada, ver o que vocês acham. Mas sempre gente real também. Tengo la vista de ver amigo tirar no suelo. Con la manta por encima. Yo todavía estoy esperando que aparezca por alguna esquina. Es que siempre hemos estado juntos. A mí me cuenta que eso fue, que éramos gemelos. Yo he podido compartir mi experiencia con otros, pero los que han perdido la vida en la carretera no pueden hacerlo. El Ministerio del Interior y la DGT han presentado una campaña para la conducción responsable. Una bicicleta sin conductor que recorre algunas carreteras y calles donde han perdido la vida ciclistas. Son los recorridos en bicicleta que no pudieron acabar. Se titula Almas Ciclistas. Me ha impactado muchísimo. Desgraciadamente, perdí un hijo en un accidente. Una campaña para concienciar a los conductores sobre la importancia de respetar a las bicicletas. La que vemos los recorridos que las víctimas del año pasado ya nunca acabarán. Você consegue ver que não tem nenhum ator aí. Tudo gente de verdade contando histórias de perdas, né? Gente que perdeu um amigo e tal. E até uma dica que eu dou pra vocês, se alguém aqui anda de bicicleta, capacete, por favor. Usem capacete. Ok?
porque parece que você, eu passei muito tempo sem capacete. Se você puder usar, nem que não saia de casa, bicho, sem. Ah, vou alugar ali a bicicleta do Itaú e tal. Um vacilo na cabeça não volta. Quando você faz um, tem um problema, né? Se você cair de cabeça, o que der errado ali, deu errado pra sempre, entendeu? E isso é um exemplo, assim, gente, o cara, um deles é um exemplo, o cara que saiu pra fazer um, comprar um pão na padaria ali, tá, morreu. O outro era irmão gêmeo. O cara fala, imagina, irmão gêmeo, a mãe do cara vendo lá e... O legal é que, além de impactar, vocês mudaram a cultura de mudar. É. Outra coisa, use as suas ideias para ajudar outras pessoas. Depois a gente vai falar aí, a professora que vai chegar depois vai falar de uma coisa. É, depois vocês falem com a Paula também, que tem um projeto bacana que chama. Como é que é o nome? Favela não. É na favela como é o nome? Qual é o nome daquele projeto que você falou? Perifalions. Queria que vocês participassem do Perifalions. Depois. Que é isso, que é uma coisa assim, vocês têm muita sorte de vocês terem condições de fazer um curso como esse. E a gente agora está se juntando com o pessoal que trabalha na periferia, que mora na periferia, não tem nem condição de chegar aqui. A gente vai ajudar eles também, porque tem muito talento aí. Eu sempre, um absurdo que tem de talento aí. E eles estão participando de um... Vão tentar ganhar 1 milhão também, e quem participar daquela competição vai conseguir... Então, gente bacana, então depois a Paula vai explicar para vocês aí. É, esse projeto que eu vou mostrar para vocês é o seguinte, é também para Corona, eu acho que é esse de Corona também, quer ver? É, isso mesmo. Que é, às vezes quando você faz um projeto que você ajuda outras pessoas, além do karma bom, né, de fazer coisa para... Tem uma experiência maravilhosa. Essa é uma viagem, assim, uma campanha que a gente fez para Corona, continuando ainda antes do coronavírus e tal, essas coisas todas. É, era assim, a gente tem um... Se você vai no Google e você coloca Points of Inaccessibility, que é o lugar mais longe de uma praia no mundo. Fica na China, esquina com a Mongólia. Então, a gente foi até lá, são 8 mil quilômetros. Para você sair de lá e chegar numa praia, na praia mais próxima. Imagina você estar a 8 mil quilômetros da primeira praia, fim de semana, vamos ali, 8 mil quilômetros. Na mala, eu coloquei, na minha mala eu coloquei bota de neve e havaianas. Então assim, uma viagem, um negócio de louco. Mesma coisa, apresentando uma ideia, o cliente falou que não, demorou 1 ano para ele aprovar, e a gente foi lá, encontrou uma vila, tinha 7 pessoas e a gente levou 7 pessoas dessa vila na China, esquina com a Mongólia, para a praia. A pessoa dessa vila que tinha saído mais longe tinha andado 200 quilômetros. É como daqui para Cambuí, imagina, o máximo que o cara tinha andado. E eu diria assim, de todas as coisas que eu fiz na minha carreira, é a coisa que mais me emocionou, assim, a coisa que eu mais curti, porque... Você chega lá e fala, tem um velhinho de 78 anos, você fala pro cara, vamos pra praia amanhã, entendeu? O cara nunca imaginava na vida. A voz que vocês vão ouvir dessa música é de uma das meninas que viajou, das chinesas que estavam lá. Vamos lá, vamos dar um play. Quando nós vamos falar da Dalai Gisela, eu estou a rir, né, galera? Eu estou a rir, eu estou a rir. Esse lugar não aparece no
Imagem real, emoção real, sabe? Contar uma história que não foi contada ainda, ninguém tinha contado essa história, não é a mesma coisa, ah, vou levar o pessoal ali para Garopaba. Não tem graça. É um chinês, um lugar que é o lugar mais longe na Terra, você conta a história, isso podia ser um conteúdo de National Geographic, né? Peraí só um segundo, meu filho tá me ligando aqui. Alô? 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 Oi, Luca, eu tô online aqui, no meio de uma aula, você jura que você quer falar agora? Não, ela já tá indo pra aí, beijo, tchau, sorry folks. Então, contar uma história que nunca foi contada, isso também é importante, você fala, ah, eu tô pensando numa coisa, se você tem alguma dúvida que já foi contado, vai pra outra história, essa história nunca tinha sido contada, então por isso que é tão legal. Entendeu? Agora que todo mundo falando de documentário, Netflix, não sei o que, isso não tinha, isso era antes Netflix, 10 anos atrás. E ainda se bate o olho e fala, ainda é atual, entendeu? Ainda é novo. Você fala, pô, 10 anos atrás. Agora outra dica é, a vida é muito curta para você viver num país só. Gente, é se eu pudesse dizer uma dica, uma só, porque... Além da gente falar de publicidade, de tudo, tal, de criatividade, gente, isso é um conselho que eu acho que vocês têm muito milênio aqui, vocês já têm uma coisa mais aberta do que na minha geração. Se vocês puderem conquistar o mundo aí, é muito legal. Não fiquem só no Brasil, não fiquem só em São Paulo. Sabe? São Paulo é muito legal, te prepara para muita coisa, mas a vida é curta, gente. Tem que ir para outros lugares. Aprender outras línguas, viver outras culturas, outro jeito de trabalhar, outro jeito de viver, fim de semana, comida, sabe? É essencial isso, essencial. Outra dica, nunca pergunte pro seu chefe como é que foi o final de semana dele. Parece pequeno, parece bobo isso, tá? Mas que eu digo assim, às vezes você acaba de chegar numa agência, num lugar, e você quer, qualquer empresa, você quer ser meio íntimo, quer ser bacana, quer ser cool, quer fazer um famoso puxa-saco. O melhor jeito de você puxar saco é você fazer um trabalho bom. Se você faz um trabalho foda, você não precisa puxar saco de ninguém. Porque o cara do lado vai comentar de você, o outro cara vai comentar de você, o seu chefe vai falar, pô, aquele cara não, aquele cara deixa ele aí, vamos segurar ele aqui, ó, vamos dar um aumento pra ele, porque senão ele vai embora, ó. É o melhor jeito de você fazer. Um dia eu tinha ido pegar onda, fim de semana, todo felizão.
Cheguei na agência, segunda-feira, bronzeado. Cheguei pro meu chefe na época, que era o Alexandre Gama. E eu falei, e aí, cara, como foi o seu fim de semana? Aí ele falou, eu tava aqui trabalhando. Que tonto, né? Por que eu vim perguntar? Eu tinha que perguntar nada. Ficar quieto na minha ali e tal, tranquilo. Outra dica é assim, fazer um trabalho que atrai, mas não interrompe a audiência e acrescenta valor à marca e ao business e aos consumidores. Isso é importante. Se a tua ideia, ela de verdade acrescenta valor ao tempo de quem está assistindo, então ela é uma boa ideia. Se ela não acrescenta valor nenhum, se é de novo outra cena do Big Brother, será que eu vou dar um paredão para essa ou não? Não me interessa isso, entendeu? Você tem que contar alguma coisa que o cara fale, puta, eu lembro disso. Eu contei para vocês aqui que tem um lugar chamado não sei o que 8 mil quilômetros para chegar na porra da coisa. Você não tinha pensado nessa história ainda. Você vai lembrar disso. Pô, lembra? Alguém falou disso. Eu falei para você que tem que saber os clássicos primeiro para depois você fazer o outro. Você tem que... Tudo que você puder acrescentar é melhor. Não só em publicidade, em qualquer coisa. Até numa balada. Se você conta uma coisa que todo mundo já contou, a menina já vai sair para outro lugar ou o cara vai sair para outro lugar. Você tem que estar sempre um passo na frente. Aqui um exemplo de uma campanha que a gente fez. Eu aconselho vocês, se vocês puderem ver. Ele está em inglês. Chama Beyond Money. Que é um filme que a gente fez, Beyond, de além, né? Que o Banco Santander, na Espanha, queria lançar uma campanha para lançar uma conta para os millennials. E a gente fez ao invés de fazer uma propaganda normal, um comercial de televisão, a gente fez um curta-metragem que questionava o valor do dinheiro. Porque ele falava que é mais importante você ter experiências do que ter dinheiro. Tipo, vale muito a pena. Tem 18 minutos o filme. Se vocês puderem depois dar uma olhada nesse Beyond Money, chama Quanto com C, Mas Allá del Dinero. Mas se você procurar Beyond Money, você vai achar. É a história de uma mulher que ela vende as experiências dela em troca de dinheiro. Isso ganhou o Grand Prix em Cannes. Eu tive a sorte de participar desse projeto. Foi o primeiro ano que eu voltei agora para a Espanha. E aqui é o case filme dessa campanha, entendeu? Tá em inglês. Quem não sabe inglês, aprende. Tem que aprender. Perdão. In Spain, millennials have suffered the economic crisis more than anyone. They call themselves Los Indignados. It's a movement of young people who want change. And who do they blame? The banks. So how can you sell an account to a generation who don't want to listen to the banks? Santander Bank presents Beyond Money. ¿Quiere usted comprar o vender una experiencia? Vender. Mi primer novio en el instituto. Seguramente te la tasarán por un cuarto de millón. Adiós. It's the story of Lucia, a woman who sells her most treasured memories. Getting the audience to think, what's worth more, money or experiences? To launch an account that offers experiences as well as money. A 17-minute sci-fi film starring the young Spanish star of the latest Almodovar movie. The film was played in cinemas, on the internet, TV, and on-demand platforms, and streamed in Santander offices nationwide. El estreno de un thriller de ciencia ficción. ¿Cuánto? Más allá. Más allá del dinero. Más allá del dinero. Eso está más allá del dinero, Carlos. After launch, Beyond Money started a debate in Spain about the true value of money. Luego hay un después, hay un debate, hay una charla, ¿y tú lo harías? Ni por el medio, vamos, millones de euros. Yo hay tantas experiencias que querría vender y no recordar nunca más. Espectacular. Seguramente mucha de la gente que fue ayer al Estadio Santiago Bernabéu querría vender su experiencia. The film got huge engagement numbers and better reviews than even Hollywood blockbusters. At a time when banks aren't trusted anywhere in the world,
Santander got the fastest sign-up rate in its 160-year history, making the Beyond Money campaign an experience that a bank would never, ever want to sell. Ela fala assim, uma coisa que eu gosto tanto, que tenha sido feita por um banco, eu fico puta, entendeu? Ela fica puta porque... Como é que um banco me faz gostar tanto de, de uma coisa, né? Uma coisa bacana dessa campanha é que, imagina um banco falar que o dinheiro não é importante. Isso é difícil. Entendeu? Você não imagina como foi difícil vender isso dentro da, do banco lá. O banco falando que o dinheiro não é importante. Na verdade, o banco ali estava tendo um discurso moderno, que é, a gente sabe que o dinheiro não é importante. Toda essa geração nova ali, é, tem coisa... Podem te roubar o dinheiro, mas se você viaja, por exemplo, uma viagem que você faz, nunca ninguém vai te roubar essa experiência, entendeu? E a geração, mais, quanto mais nova, mais eu acho que tem isso mais claro na cabeça. Então, como é que eu converso com a geração de milênios, gente mais nova, mais moderna, de uma maneira que ela me entenda? Se eu falar, pô, eu não sei, se eu perguntar aqui, o que você prefere, ter uma Ferrari ou viajar o mundo inteiro? Ninguém, eu não tenho dúvida, cara. Você vai ter a Ferrari, amanhã você tem o seguro, você tem que pagar da Ferrari, o cagaço, você tem de ser sequestrado com aquela Ferrari. Alagamento, tá vendo tudo? Agora você pega aquela grana, eu falo, eu te dou essa grana pra você viajar. Você vai viajar há 5 anos, cara. Não tenho, eu não sei. Não sei aqui cada um, mas eu digo, a grande maioria ia preferir a experiência. E esse filme fala disso. É... Uma outra dica é, que eu acho que é importante, assim, vocês vão entrar numa era onde data é muito importante. É importante demais. Você vê pelo teu Instagram o que entra de propaganda para você, que tem a ver com o que você quer da vida, com o que você clica, com o que você dá like, é diferente do que o teu companheiro dá, ou tua namorada, ou tua mãe, então. Se você conseguir juntar essas duas coisas, você vai ser um profissional do futuro. Então, assim, aqui vocês vão aprender muito sobre criatividade, mas fora daqui também, continuem estudando, continuem tentando aprender. Quanto mais vocês puderem aprender sobre data, é difícil, hein? É chato. Assim, tem livro que você fala, não aguento isso aqui, mas tem uns livros bacanas que você vai de olho e olha. Porque lá na frente, daqui 3, 4 anos, quem não souber muito disso, não vai ter muito lugar no mercado, não. Toda conversa que tem, onde tem grana, Nizam uma vez falou isso pra mim, Miguel, follow the money. O dinheiro tá no digital, vai pro digital. Agora o dinheiro, eu digo pra vocês, tá no na data. Não tá na televisão, não tá no anúncio, não tá no rádio, tá na data. E se você junta com criatividade, você tá feito. Aqui um outro exemplo, que é uma campanha que a gente fez para um cliente na Inglaterra, chama Vauxhall. É assim, também outra coisa que acho que pode ser legal, que é três maneiras diferentes de contar a mesma coisa. A gente tinha um briefing, tinha que falar da câmera, que você tem a câmera do retrovisor no carro, que sabe, você está vendo na ré que você vê aqui, mas está mostrando ali. Como você conta de três maneiras diferentes esse feature, essa... Aqui tem três versões. This is the story of a beautiful swan who lived on a lake with a lot of other beautiful swans. Darling, you look gorgeous. One day, they all flew away, leaving the beautiful swan alone to mope about a bit. Before he noticed his reflection in the water and realized he was actually a very ugly duckling. Other ducks, animals, and assorted wildfowl abused him about his looks mercilessly. Then he turned into an egg. Things can end badly backwards. That's why the Vauxhall Astra Ultimate comes with reverse camera as standard. Vauxhall, British brand since 1903. Tradução: as coisas podem acabar muito mal de trás para frente, entendeu? E aí você vê o patinho feio e acontece isso. Segundo exemplo. This is the story of a very, very rich boy called Jack.
One day, he brought a dead giant back to life. Then he gave the giant a goose that laid golden eggs. A goose that the giant had previously owned and which Jack had stolen. The giant stomped about, shouting... Then Jack climbed down a giant beanstalk and swapped some magic beans for a cow. After which he lived in poverty with his mother until the day he was born. Things can end badly backwards. That's why the Vauxhall Astra Ultimate comes with reverse camera as standard. Vauxhall, British brand since 1903. Mesmo briefing, mesmo carro, totalmente diferente. Mas o conceito é o mesmo. Tipo, o que, que eu começo? Eu tenho que falar da câmera do retrovisor traseiro. Eu falo, pô, como é que eu fiquei vendo isso aqui? Ah, vendo que as coisas podem ir de uma maneira, pode acontecer de uma maneira muito, não do jeito como você imagina, de trás para frente. Terceiro exemplo, tem nada a ver, mas vamos lá. This is the story of beautiful Princess Cinderella. One day, her handsome husband, the prince, unmarried her. Sorry, darling, it's over. Then he took a glass slipper off her foot. There was a big party. A carriage turned into a pumpkin. And some horses turned into mice. The fairy godmother disappeared. And Cinderella was made to work in a kitchen where her stepmother and stepsisters spent all day being horrible to her. Things can end badly backwards. That's why the Vauxhall Astra Ultimate comes with reverse camera as standard. Vauxhall, British brand since 1903. Bom, e uma última dica, que é o seguinte. Toda vez que você estiver criando alguma campanha, tenta criar inveja. A gente está nesse business para gerar inveja no cara do lado, na marca do lado, na agência do lado. A gente tá esse é o nosso business. Se você faz uma campanha que não gera muita inveja do outro lado, é porque a campanha é só nice. É só ok. Agora, quando você faz, sabe quando você tem aquela sensação de falar, puta, eu queria ter feito esse negócio? Inveja, como diz o amigo meu, não tem inveja boa. Toda inveja é do mal. Entendeu? Inveja é assim, bicho, eu queria ter feito isso aqui. Lembra disso. Porque se você faz um negócio que é só ok, você não vai muito longe nessa carreira, não. É triste dizer isso, mas pensa nisso. Pensa em uma coisa que de verdade você tenha muito, muito tesão de fazer, muita vontade de fazer, porque não tem muita saída. Então, assim, o resumo, se eu pudesse falar assim, bom, se eu tivesse... Como é que eu resumiria essas 10 dicas? Eu diria assim... Nessa nossa profissão, você tem que pegar alguma coisa que é muito boring, que é tipo... Como é que é boring em português? Seria chata, flat, uma coisa que é comum, né? Sem graça. Junta com alguma coisa que é divertida, entendeu? Todo mundo fala aí, todo mundo vai por aqui, você junta com alguma coisa divertida, você junta as duas coisas. Data, boring, criatividade, fã. E você tem alguma coisa mais bacana. Que é essa maleta, essa mala aqui, que eu tenho essa mala. E essa mala é a coisa melhor do mundo. Pra mim esse é um exemplo, tipo, o mundo inteiro teve uma mala. Aí alguém falou, eu vou botar duas rodas. Alguém falou, eu vou botar quatro rodas. E esse cara falou, não, eu vou transformar minha mala num patinete. E aí, bicho, desde que eu tenho essa mala, thank you.
mais, né? Bom, então, obrigado. Tá na hora do aplauso agora. Beleza. Agora deixa eu ver com a Paula aqui comigo. Você fecha então? Aqui? O resumo é esse, gente. Eu acho que se você estiver fazendo um filme e você sentir que aquela, ou aquela campanha que você está fazendo é meio. Você se liga aí pra mim. Né? Uhum. É meio. Mala, entendeu? Tenta lembrar disso. Fala, pô, acho que eu não cheguei ainda, não consegui.